Coronavírus. Os sintomas são febre, tosse ou dificuldade para respirar. Se tiver algum desses sintomas, procure uma unidade de saúde. Para se prevenir, evite aglomerações, lave as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Cubra nariz e boca ao espirrar ou tossir. Mantenha os ambientes ventilados e não compartilhe objetos pessoais.